pessoal, mais um fim de semana batendo na porta e nada melhor do que começar este período merecido de repouso e de lazer com muita música, informação e conteúdo cultural. Tudo isso tu encontra aqui no Radar, o programa de todas as tribos, na TV de todos os gaúchos e gaúchas. Tu tá ligado com a gente diariamente graças ao sinal digital da TVE, mas se tu quiser tem também a opção da internet, tve.com.br, é o endereço da nossa página, basta entrar lá, clicar em TVE ao vivo e pronto. A gente chega na telinha do teu dispositivo móvel, onde quer que tu esteja. E no radar de hoje tem o quadro Antenado para tu te ligar no que foi notícia essa semana no mundo do entretenimento. A gente fala também da nova edição do Metal Sul Festival, que vai rolar desta vez em Caxias do Sul. E para fazer o som nosso de cara tarde, te segura que vem porrada na orelha aí. Com vocês, Ossos. Pode quebrar tudo aí, gurizada. E o Metal Sul Festival tá de volta. Para quem não pôde curtir a edição de Bento Gonçalves em novembro, agora tem a chance de participar deste grande evento da Serra Gaúcha no outro final de semana em Caxias do Sul. E a Ossos, que está aqui fazendo som hoje no palco do Radar, também vai estar por lá. Mas vamos deixar para quem está por dentro do assunto falar mais a respeito. De volta ao Radar, a produtora do Metal Sul, Cláudia Kunz. Bem-vinda, tu é sempre bem-vinda aqui, Cláudia. Obrigada, nossa, eu fico até encabulada, né? Porque, pô, a terceira vez esse ano que eu venho pra cá. Mas muito obrigada pelo espaço, é fundamental. Eu quero começar te parabenizando, né, pela produção deste evento, né? A edição lá de Bento estava muito linda. Eu vi, né, da boca de músicos consagrados aqui que nunca tinham, né, subido num palco com aquelas condições ideais, né? E agora chegou a vez de Caxias. O que que tu espera, qual é a tua expectativa para este momento, essa nova edição? Então, eu fico muito feliz, assim, com esses comentários, né? Tu esteve lá, deu uma passadinha lá em Bento, né? Que pôde presenciar um pouquinho, né? A gente teve alguns contratempos, teve um temporal feio lá, né? Que a gente teve que segurar as pontas, mas fico feliz com esses comentários. Caxias do Sul, a gente espera muito que seja nessa mesma vibe, nessa mesma
com essa mesma energia, né? As bandas que vão tocar em Caxias, elas não estão nem um pouco menos do que foi em Bento Gonçalves, né? A Ossos está aí para mostrar um pouquinho do que vai ter lá. A gente vai ter bandas de Pelotas, a Post-Mortem, a Finita de Santa Maria. A gente tem a Blood Violence, que vai estar lançando CD lá no Metal Sul, né? Então, assim, vão ter vários momentos muito especiais, assim, dessa programação. E, obviamente, um dos momentos mais esperados, né? Que é a Orquestra de Sopros de Novo Hamburgo, que repete a dose de 2017, né? Na participação, mas dessa vez com a Leviatã, né? 35 anos da Leviatã e sendo homenageada pelo Metal Sul. E ontem foi o primeiro ensaio da orquestra com a banda e foi incrível, assim, bah, eu só tenho a dizer que quem perder isso aí vai perder muito, de verdade. É muito legal ver na página dos guris da Ossos, né? Ossos que vai estar lá presente, né? Que é de Caxias também. Serão dois dias, então, desta vez, né? E além do pessoal aí que tu citou, né? Para o ano que vem, vocês pretendem também fazer de novo com outras atividades e tudo mais. Já está pensando numa uma nova edição, Cláudia? Sempre estamos, né, sempre pensando em vários projetos e possibilidades. Na verdade, assim, a gente ainda não sabe se o Metal Sul shows vão acontecer no ano que vem, mas certamente edições especiais vão rolar, vão acontecer também. Esse ano a gente teve que dar uma seguradinha nas atrações, nas programações paralelas, né, por vários motivos, que inclusive a gente citou lá em Bento, assim, teve alguns contratempos, motivos de força maior de alguns participantes. Então, assim, a gente deu uma seguradinha nessa programação, mas elas vão voltar possivelmente no ano que vem, né? A gente já está articulando várias coisas, já tem editais aí que a gente pretende lançar projeto, né? E o Metal Sul, ele realmente, eu acho que ele está se consolidando, que bom, né? Está se consolidando cada vez mais, assim, está se projetando nesse sentido, né? E a curadoria, queria que tu falasse sobre isso, né? Que ela tem um caráter bem democrático também, né? O pessoal pela internet ali pôde, né, sugerir bandas. Sim, e tal, né? Foi muito legal, porque assim, a gente teve acesso a bandas que a gente não conhecia, né? Eu, principalmente alguns da curadoria também, disseram, poxa, a gente nem sabia da existência dessa banda. E aí também teve as bandas das antigas, bandas aí que estão 20, 30 anos na estrada, né? E que daqui a pouco não conseguiram se mostrar como deveria, né? Uma das premissas do Metal Sul é realmente aquilo que tu falou inicialmente, que é a qualidade da estrutura técnica, né? Que a gente entende que isso representa o respeito e a dignidade que a gente pode proporcionar para as bandas, para elas poderem apresentar o melhor do seu trabalho, né? Que muitas vezes elas têm um bom trabalho, mas chega lá no show, bah, não tem equipamento legal, não tem como mostrar o seu potencial, e acaba sendo ridicularizado, coisa parecida. Lá no Metal Sul, a gente quer muito, assim, que isso seja uma evidência, né? Que tenham bandas boas e que tenha também condições boas de se mostrar isso, né? Parabéns, então, mais uma vez, Cláudia, por este trabalho inestimável aí, né? Que tu vem fazendo de valorização dos artistas, né? E da cena local. Tá todo mundo convidado, né? Não só o público da Serra, mas de todo o estado. Faz uma caravana aí na tua cidade, na tua região, e vai para Caxias, que tu vai te surpreender com este evento, Metal Sul Festival, e é tudo de graça, hein? Não perde. Intervalo, já voltamos com o Radar.
tempo é o horror. Vestidos de qualquer, atores em um rosto. Não consigo entender, não consigo pensar. A peça é sobre nós, teatro qualquer. Novela sobre nós, guerreiro cidadão. Atores ideais, estão pros jornais. Todos são iguais, a lei não é assim. A lei funciona assim, atuando normal. Morremos no final, dentro do piniquim criada pra mim. Corrupção, sem punição. Nossa nação em maldição. Ossos, hoje aqui no palco do Radar, vamos trocar uma ideia com eles. Bem-vindos, guris. Prazer é nosso estar aí com vocês aí, gurizada. Conta pra nós um pouco da história da Ossos aí, como é que ela surgiu, né, com que proposta e também uma banda longeva, né, dá aí pra gente o segredo dessa longevidade, cara. Cara, essa banda, nenhum aqui é o titular. Começou a banda lá na garagem, minha santa casa, que eu emprestava pros guris que fundaram a Ossos. E aí, faltou o vocalista deles, pediram para mim fazer um teste, estou aí até hoje enchendo o saco. Isso em 98 lá. 98, cara. Desde lá vocês lançaram 3 álbuns, álbuns, né? Álbuns, mais singles, EP. Single. Fala um pouquinho sobre essa discografia pra gente aí, faz cara, um balanço. Cara, a discografia começou com a música de funeral, né, cara? Muitos anos atrás também. Sempre a mesma proposta, falando do ser humano, da mente perigosa que ele tem, sabe, do cotidiano mentiroso. A gente sempre trabalha em cima disso, sabe? Dessa temática aí. E letras trash em português sempre. Trash em português, é. É uma que outra, assim, que no começo da banda que a gente fez em inglês, mas não é a nossa praia, nossa vibe é em português mesmo. Cara, como é que foi a evolução da banda nessas quase 2 décadas aí, né, praticamente, em termos de arranjos, né, e também de produção, né, como é que era produzir um disco lá atrás, né, e produzir um disco agora, como vocês fizeram, né, recentemente aí. Nossa, aquela tecnologia veio com tudo, né, ela, por um lado, veio pro bem e pro outro lado, pro mal, né, porque agora, pro lado do mal que eu falo, que a galera não sai mais de casa, né, pra assistir a tua banda. Mas pro lado do bem, nossa, agora tu cria um som, tu pode trabalhar em casa, tu manda pro produtor, tu faz uma mixagem, tudo evoluiu, né? Até o câncer evolui, não vai evoluir a tecnologia, né? E esse novo álbum aí, cara, qual é o conteúdo dele? Esse O Caos em Mim que a gente fez ali em 2018, continua a mesma temática. A gente fala bastante sobre religião também, pra gurizada abrir os olhos, assim. Então, a gente está trabalhando bastante em cima disso. Está vindo o próximo agora, que é o Contos de Necrotério, vai ser mais light. E a mesma temática, a mesma levada, sabe? A gurizada curte, né, cara? Então, a gente faz o que a gurizada curte, sabe? A gente está tentando botar na música o que a gurizada está a fim de escutar, sabe? Cara, você tem uma preocupação, né, de tocar ao vivo, assim, as músicas como nas gravações, como no registro ali. Exato, cara. Desde o início, sabe? A proposta nossa sempre foi tá tocando direto, e porque a gente respeita muito o público, que é ele que faz a gente continuar, sabe? Então a gente tem que fazer o máximo possível para ficar igual o CD, sabe? Igual o álbum que a gente fez. E é por isso que a gente arrasta uma gurizada, sabe? A gurizada curte, bah, escutei aquilo, bah, e ali tocou igual, entendeu? Isso que é o legal, né, cara? Porque a gente tem muito respeito pra gurizada.
tem galera que diz, ah, os fãs, não é fã, pra nós é tudo amigo, sabe? Cada lugar que a gente toca no Brasilzão, aí a gente vai formando mais amizade. E pra onde vocês vêm tocando aí, cara, ultimamente? Santa Catarina, em São Paulo, Curitiba, e aí vai, né, cara? Até a gente tem uma proposta aí pra tocar na Finlândia, República Tcheca, até o final do ano, e eu acho que a gente tá largando pra lá. Uhum. Esse início aí de 2020 já tem 10 shows em Sampa, Santa Catarina, tem outros shows ali entre fevereiro e março, e aí vai, né? Daí não paremos. E no outro final de semana, aí, Metal Sul, lá em Caxias, terra de vocês, né, cara? Vai. Qual é a expectativa de participar? O que representa esse evento para vocês também, para a região, né, para o estado? Nossa, cara, isso é uma honra, acho que, para uma banda, né, cara? Tu ser lembrado, falar bem a verdade, assim, sabe? Aí tu vê que valeu a pena todo o teu trabalho, toda a tua estrada que tu tem, assim, pra te cair dentro de um festival do tamanho que é o Metal Sul, sabe? A gurizada aqui do Rio Grande do Sul tem que dar muito valor pra isso, velho. E o público em si tem que aparecer, pô, uma infraestrutura gigantesca. De graça, nenhum hospital é de graça, né, cara? Então, não tem desculpa, né, cara? Não tem desculpa, não tem... Ah, tive que fazer comprinha, não sei onde, não podia. Não, tem que ir, né, cara, porque vai ser massa. Então a gente tá aguardando um povo lá, sabe? Vai ser massa, cara. Dia 6 e 7 de dezembro aí o bicho vai pegar em Caxias. Já tem excursão fechada aí, né, cara? Já tem galera de Porto Alegre, pelo que eu vi aí de Santa Maria, Santa Rosa, e aí vai vir em peso. E sexta tem mais a surpresa aí, com a orquestra de Novo Hamburgo, tocando as músicas do Leviatã, fazendo 35 anos, é, bah, quem perder isso é porque, né, velho? Aí não tem o que dizer, né? Vai tá lindo. Cara, vamos ouvir mais uma então, pra fechar o radar aí, o que que vai rolar agora, hein? Vamos tocar então uma em inglês mesmo, vamos tocar em Put My Dreams. Beleza, o radar de hoje fica por aqui, lembrando que tem reprise desta edição às 11h30 da noite. Confere aí na sequência então, mais uma da Ossos, depois tem Consumidor em Pauta aqui na TVE. Uma ótima noite, ótimo fim de e até segunda. Die free! Die!